the boss may sit. Find it here. Eu sinto muito. Até eu estou surpreso. Com o poder que tenho agora. O que foi que disse? Que esses seus golpes fazem cócegas no meu corpo. Não subestime os meus poderes! Quero ver o que acha disto. Grande bola de rapor! Morra! Agora eu derrotei. Ele ainda está vivo. Não pode ser. Ele estava nas minhas mãos. Eu tinha certeza que tinha acabado com ele. Fique sabendo que você nunca vai me vencer. O quê? A diferença entre nossos poderes é enorme. Por que não se conforma de uma vez? Cala a boca, cala a boca, cala a boca, cala a boca! Por outro lado, também não vou te perdoar. Você nos prejudicou muito com a sua maldade. Já passou dos limites. Foi mais cruel do que devia. Senhor Baby! Eu não posso. Não posso deixar que matem o Sr. Baby. Ele tem uma tarefa importante para realizar. Precisa conquistar o universo com a ajuda dos Tufurujins. Você já esqueceu do que é mais importante para você? Na verdade, você não me machucou. Porque esse corpo não é meu. Mas sim, de seu querido amigo Vegeta. O Vegeta jamais se daria por vencido ao receber um golpe tão fraco. Você só diz coisas ridículas. Mas tudo bem. Só que não sou eu prejudicado. Eu possuo o corpo de Vegeta. Você parece saber muito, mas ignora totalmente como é a raça Saiyajin. Quanto mais um Saiyajin luta, mais forte ele se torna. É a lei da evolução. É que vocês, Saiyajins, são uma família de guerreiros. Como eu odeio essas palavras! Idiota, o que se usa dessa forma? Diabos, esse tibinho vai me matar! Senhor Baby, desista, por favor! Bulma! Não pode se dar por vencido tão rápido. Todos nós temos um sonho, que é o de eliminar os Saiyajins. E para que a desgraça não se repita, devemos dominar todo o universo. Não se renda tão fácil. Ah, esse sonho. Senhor Baby, olhe para aquela torre. São antenas receptoras de raios Blutz. Essa invenção é sua? Claro que sim. O senhor vai receber os raios Blutz emitidos pela Terra, mas não é só isso. As antenas aumentam os raios em 1000 vezes. Assim, o senhor poderá aumentar seus poderes sem precisar ter um rabo. Espera. Acha que vou conseguir manter a capacidade de raciocinar? Se eu me tornar um selvagem irracional, o meu plano estará totalmente arruinado. Adeus, baby. Agora! Idiota se tornou um animal que só se dará por satisfeito destruindo tudo que estiver ao seu alcance. Consegui, Sr. Baby. Agora acabe com esse Saiyajin nojento, o desgraçado do Goku. Ei! O que foi? Mais um macaco gigante? Ai, meu Deus, isso não é uma loucura. Será que estamos no planeta dos macacos? Goku pensou que seria vitorioso se transformando no Super Saiyajin 4. Mas Baby aproveitou a oportunidade e se transformou num macaco gigantesco. Ele tem poderes impressionantes.
Agora Baby se transformou num macaco gigante que destrói tudo que vê pela frente. Será que seus poderes conseguirão superar a força do Super Saiyajin 4? Baby, resista, por favor. Bulma! Não pode se dar por vencido tão rápido. Todos nós temos um sonho, que é o de eliminar os Saiyajins. E para que a desgraça não se repita, devemos dominar todo o universo. Não se renda tão fácil. Ah, esse sonho. Senhor Baby, olhe para aquela torre. São antenas receptoras de raios Blutz. Essa invenção é sua? Claro que sim. O senhor vai receber os raios Blutz emitidos pela Terra, mas não é só isso. As antenas aumentam os raios em 1000 vezes. Assim, o senhor poderá aumentar seus poderes sem precisar ter um rabo. Espera, acha que vou conseguir manter a capacidade de raciocinar? Se eu me tornar um selvagem irracional, o meu plano estará totalmente arruinado. Adeus, Baby. Agora! Não, espera, Bulma! Rapaz, o que é isso? O idiota se tornou um animal que só se dará por satisfeito destruindo tudo que estiver ao seu alcance. Segui, Senhor Baby. Agora acabe com esse Saiyajin nojento. O desgraçado do Goku. O que foi? Mais um macaco gigante? Ai, meu Deus, esse lugar é uma loucura. Será que estamos no planeta dos macacos? Goku pensou que seria vitorioso se transformando no Super Saiyajin 4. Mas Baby aproveitou a oportunidade e se transformou num macaco gigantesco. Ele tem poderes impressionantes. Agora Baby se transformou num macaco gigante que destrói tudo o que vê pela frente. Será que seus poderes conseguirão superar a força do Super Saiyajin 4? O planeta sagrado está em... Mas como você fez isso? Bola de rancor! Não pode ser, tive a impressão de ter ouvido a sua voz. Como você, idiota, ainda não entendeu nada? Como assim? Então quer dizer que você pode... Ora, até que enfim percebeu. Mas Baby, você não passa de um macaco, como conseguiu recuperar a razão? Você usa muito bem a cabeça, reflita um pouco mais. Quem se transformou em um macaco foi apenas o Saiyajin Vegeta. Lembre-se de que eu possuí o corpo dele e não tenho nada a ver com rabos nem com raios Blutz. Está tudo bem, Senhor Baby? É claro, eu me deixei enganar. Sabia que chegou a me enganar se fazendo passar por um macaco selvagem? Eu só queria brincar um pouco. E percebi a dimensão desses poderes de macaco. Pelo que estou vendo, está muito confiante, maldito! Que tal os poderes que circulam dentro desse corpo? Agora falta pouco. Disse que eu não te venceria. Que a diferença entre os nossos poderes é menor. Mas você se perde. E por isso vai se arrepender do que disse. Até que enfim, você decidiu lutar pra valer. Cala a boca! Eu vou te esmagar com uma só mão. Esse é todo o poder que tem? Assim não vai me vencer nunca. Senhor Baby, o que foi isso? Mas isso não é possível. Está se conformando. Você não pode me vencer. Parece que agora ele ficou irritado de verdade. Se o corpo de Vegeta voltar ao normal, eu não vou poder ficar dentro dele por muito tempo. Sua larva maldita, você não vai escapar! Volte aqui! Volta aqui! Por favor, de novo não! Rapazes, venha me salvar, tome o meu lugar! Acabe agora mesmo, esse terrível! Baby, venha! Tome! Vovô, o Baby fugiu! Faz alguma coisa, por favor! Agora, Vegeta, é mais importante! Papai? Levanta, pai! Trunks, tudo bem com o senhor? Senhor Baby! Vamos unir nossas forças contra eles. Nós do planeta Tsufuro somos fortes! Cala, sai daqui!
Calma, ele não vai fugir. Maldito Goku! Acho que chegou a hora. Pronto. Maldito! Isso é o quê? Um quê de um Saiyajin se aproximando? O Kid Baby desapareceu. Um porto.